pessoal, já estamos no nosso 36º dia de prática. Hoje eu vou tocar a música Canta, Canta Mais do Tom Jobim. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se inscreva no canal e deixe seu like. E também coloque nos comentários quais músicas vocês querem que eu traga. Tchau e até a próxima!